Queria merda, tinha de dias de fuxi e cara logo de profunda para vocêda. Pôs a burrinha, rinati, da roia, por 10 mil euros. Tava logo em verja, tinha que te luque, nem eu nem tinha nem morro. Me sabe no burro. Pôs a verja, não camos outra nesse mundo, se vê. Que o pior sistema nunca está no olho. Tampês via que é risco. É risco de mim, tu que me havia ilhado. Me deixe minha, se o hospital não cai aqui, me. No hospital em duro nunca ilhado. E tem povo, trata de me deixar sair do outro para fui, mas tem mais aos na asa. O Lux é povo, há por dia de dentro, há por isso de dentro. Pedir suja, minha daqui a pedra. Vestir suja, minha daqui a pedra. Divida a limpa a puta. Divida a limpa a puta, para coxa a terra. E para, se for lá, pedir me na luz de. Que eu pedi? Acho que para fazer ele me indignitar. Nunca é certo, às voltas, às vezes. É da conhecer que tem um dia de mestre. Zóia acabar o dia da escola. Não quer me entrei. Mas como é a morda que eu roubo, se gostei, e só rouba que preciso. Se dia que ele era de, que dia que ele era de, o cara assim que eu fiz, era no dia espírito da boca. No dia espírito. Thank you.